Claro, em destaque é nós vermos que é um exercício de grande dimensão, em que é possível fazer a intervenção conjunta de várias forças e trabalhar em interoperabilidade, quer interna, quer com países que foram convidados para o efeito. E significa que tudo o que nós possamos fazer para aumentar a capacidade operacional, para aumentar o produto operacional, é fundamental. Também permite ter consciência de que, para que as operações corram de forma perfeita, para não falharem no momento certo, é preciso muito treino, é preciso que esta visibilidade, que muitas vezes está longe do conhecimento das pessoas, seja efetivamente uma realidade, porque às vezes julga-se que, enquanto não estão em operações, aqui as Forças Armadas não fazem nada. E não é verdade. Para que a coisa não falhe na hora certa, é preciso muito treino, é preciso muita capacidade de trabalho e reunida durante muitas horas, e este é um bom exemplo disso.